E o prefeito que fez um ensaio sensual no meio do mandato e agora quer até entrar para um site adulto. O ano era 2025 quando o prefeito de Canhoba, no Sergipe, Christoph Divino, não matou a cobra, mas resolveu mostrar o pau. Ou melhor, o graveto. Afinal, em pleno seu aniversário de 40 anos, ele resolveu tirar a roupa de prefeito e meter um ensaio sensual pra galera. No pelo, com gordura e cueca preta, o post viralizou e virou assunto nacional. E para fechar com chave de ouro, Christoph, meses depois, foi visitar um site adulto e foi convidado para abrir seu canal para os interessados entrarem. Moral da história: lá ele, lá ele, lá ele.